Mais de 61 mil vagas serão abertas no segundo semestre para a FIES. Termina no final do mês prazo para agricultores familiares renegociarem ou quitarem dívidas com o Pronaf. E mais, violência contra idosos. Mais de 100 mil denúncias já foram feitas pelo Disque Direitos Humanos. Veja também. Mais um canal para reclamações contra prestadoras de telecomunicações. Lançado hoje o aplicativo Anatel Consumidor. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Uma nova oportunidade para ter acesso ao FIES, o financiamento estudantil para universidades particulares. O ministro da Educação, Renato Janine Ribeiro, anunciou que a segunda edição do FIES deste ano terá mais de 61 mil vagas e novidades no valor do curso para o aluno. Nós conseguimos pela primeira vez um desconto no preço dos cursos. Até agora a regra era que os cursos tinham que ser ofertados pelo preço mais barato que a instituição cobrasse. Agora nós conseguimos 5% de redução sobre o preço mais barato, de modo que o curso do FIES será mais barato do que se o aluno for à instituição a contratar diretamente. Somadas as vagas da primeira edição, o programa oferecerá este ano um total de 314 mil oportunidades. Desta vez, o FIES dará prioridade para cursos com maior qualidade, com notas 5 e 4. Também terão mais chances candidatos para engenharia, cursos de formação de professores e voltados para a saúde. Além disso, terão prioridade as instituições do Norte, Nordeste e Centro-Oeste, exceto o Distrito Federal. Ainda de acordo com o ministro, ao final de 2015, os programas Sisu, ProUni e FIES terão oferecido juntos 900 mil oportunidades para ingressar em cursos superiores. Mais informações na página do FIES. Fazer intercâmbio no exterior é um sonho que pode se tornar realidade para muitos estudantes brasileiros por meio do programa Ciências Sem Fronteiras. E para tirar dúvidas sobre o processo e até mesmo compartilhar experiências, os próprios bolsistas criaram uma página na internet. O site, conhecido como A Brothers, foi criado por um grupo de bolsistas de vários estados do Brasil que fazem doutorado nos Estados Unidos, por meio do programa Ciência Sem Fronteiras. Por aqui, dá para pesquisar por palavras-chave no campo de busca e também mandar dúvidas ou relatos pelo menu Contato. A plataforma também tem uma página nessa rede social. Patrícia faz parte da equipe do A Brothers, cursa doutorado em planejamento urbano na Universidade da Virgínia e está em férias no Brasil. A ideia surgiu no processo de inscrição para as universidades no exterior. Decidimos criar um site para disponibilizar a informação que a gente estava coletando e estávamos aprendendo no processo de inscrição. Seja para quem está pensando em fazer as malas para estudar no exterior ou para quem já começou o processo de estudos e pesquisas fora do país, o site A Brothers permite compartilhar experiências e ajuda a tirar as principais dúvidas nessa empreitada. Uma das funcionalidades do site é a calculadora de GPA, média das notas da graduação, que é utilizada pelas universidades norte-americanas no processo seletivo. O A Brothers tem uma ferramenta que faz a conta automaticamente para o usuário. Lançado em dezembro de 2011, o Ciência Sem Fronteiras é uma parceria entre os Ministérios da Educação e da Ciência, Tecnologia e Inovação. Até agora, já foram oferecidas 78 mil bolsas de estudo no exterior. O A Brothers se torna um banco de dados online baseado na experiência concreta desses bolsistas para ajudar quem está no exterior e também quem pretende se candidatar. A gente sempre recebeu muito feedback das pessoas que estão se planejando para ir, como as pessoas que estão lá. O pessoal sempre mandou mensagem agradecendo, tanto pelo Facebook. É muito bacana esse reconhecimento para a gente. E agora nós vamos conhecer a história do estudante Lucas William de Oliveira Rosa. Ele é aluno do curso de Engenharia de Redes de Comunicações na Universidade de Brasília e bolsista do programa Ciências Sem Fronteiras.
Em 2014, ele teve a oportunidade de aprimorar seus estudos em uma instituição estrangeira. Com a bolsa do CNPq, Lucas conseguiu uma vaga na Universidade de Regina, no Canadá. No final do ano, Lucas volta ao Brasil. Na bagagem, ele vai trazer a experiência acadêmica e o mérito de ter sido responsável por solucionar o problema de uma empresa líder global de tecnologia. Eu tive a ideia de criar um programa em uma linguagem de programação que fazia esse preenchimento automático e tudo que nós tínhamos que fazer uma checagem de qualidade. E morar aqui no Canadá, estagiar no Canadá, ter a oportunidade de estudar aqui no Canadá, tem sido uma experiência incrível. Só tem agregado valores para mim que com certeza eu vou levar de volta para o Brasil. E tem sido tudo muito bacana. Os projetos de parceria entre Brasil e China foram debatidos hoje em Brasília. Desde 2009, a China é o principal parceiro comercial do Brasil. Apenas no ano passado, o comércio entre os dois países movimentou quase 80 bilhões de dólares. O vice-primeiro-ministro chinês foi recebido pela presidenta Dilma Rousseff e depois participou da reunião da comissão de alto nível, que trata dos principais temas da agenda bilateral. Nesse quarto encontro, foi discutida a implementação de medidas conjuntas entre os dois países, especialmente as anunciadas durante a visita do primeiro-ministro chinês, Li Keqiang, no mês de maio, que previam investimentos de cerca de 160 bilhões de reais. Os dois países reafirmaram a decisão de criar um fundo bilateral de cooperação produtiva de 20 bilhões de dólares. Esse fundo será constituído com 15 bilhões de dólares da China e 5 bilhões do Brasil e vai ser uma fonte de financiamento para projetos em parceria entre os dois países nas áreas de indústria, infraestrutura e logística. Também foi discutida a possibilidade de ampliar o número de frigoríficos brasileiros habilitados para exportar carne para o país asiático. Obtivemos de Sua Excelência, o vice-primeiro-ministro, o compromisso de agilizar o processo de habilitação desses novos frigoríficos. Outros pontos da reunião foram o comércio bilateral, a cooperação nos setores aeronáutico e espacial e temas relacionados à educação, ciência, tecnologia e inovação. A cooperação científica e tecnológica tem papel, já perceberam, tem papel central no conjunto da agenda entre os nossos países. Tanto que confirmamos o lançamento do 6º satélite no âmbito do programa espacial bilateral em 2018. Durante a reunião também foi definido o cronograma de trabalho e estudos do projeto da ferrovia bioceânica, que vai ligar os oceanos Atlântico e Pacífico por uma linha de trem que cruza Brasil e Peru. A previsão é que o estudo de viabilidade fique pronto até maio do ano que vem. Quem precisa fazer reclamações de operadoras de telefonia fixa e móvel, TV a cabo e internet, conta agora com mais uma ferramenta. A Agência Nacional de Telecomunicações lançou hoje o Anatel Consumidor, um aplicativo para smartphones e tablets. Existem cerca de 280 milhões de linhas de telefonia móvel no país, segundo a Agência Nacional de Telecomunicações. E com tanto celular por aí, muita gente já teve algum tipo de contratempo, como cobranças indevidas, problemas de rede, de conexão ou dificuldade para cancelar um serviço. É queda de sinal, essa aí é uma coisa irritante demais. E a questão de cobranças que às vezes você nem deu autorização. O sinal cai, sabe? Não, às vezes precisa fazer ligação de urgência, essas coisas assim, não dá. Franquias de internet que não tem acesso. Sinal que sempre fica indisponível em alguns locais. Os problemas com a telefonia móvel lideram o ranking de reclamações recebidas pela Anatel. A telefonia fixa, a banda larga e a televisão por assinatura completam a lista de queixas. E para aproximar o consumidor da Anatel e tornar mais fácil a forma de fazer queixas sobre serviços de telecomunicações, a agência lançou um aplicativo para celulares e smartphones como esse, que permite que o usuário registre uma reclamação junto ao órgão e faça o acompanhamento da solicitação de forma mais prática, diretamente pelo telefone celular.
A intenção nossa com o aplicativo é facilitar a vida do consumidor na hora de registrar uma reclamação na Anatel. A gente tem um call center que responde ainda por uma grande parte das reclamações registradas e a internet, que também a gente melhorou a forma de registro do atendimento para que ele consiga registrar sua reclamação de uma maneira mais ágil. O aplicativo tem ainda uma seção que permite que o consumidor consulte seus direitos e a legislação do setor. Para registrar a queixa junto à Anatel, o usuário precisa primeiro ter feito reclamação junto à operadora ou prestadora de serviço. No contato com a Anatel, vai ser gerado um número de protocolo e o prazo para a resposta é de 5 dias úteis. É importante que o usuário tenha feito a sua reclamação na operadora, tenha o protocolo de reclamação e só se ele não conseguir a solução na operadora é que ele procure a agência. Que é muito importante que nós sempre tenhamos esse atendimento de segundo nível. E é evidente que quando o usuário procurar a Anatel, é porque a operadora não conseguiu resolver o seu problema e a Anatel vai atuar para que haja a solução da questão. Computadores velhos que seriam jogados fora por órgãos públicos ganham um novo destino nas mãos de jovens de comunidades pobres do país. Por meio do programa Computadores para Inclusão, os adolescentes aprendem a consertar as máquinas que depois são doadas. Todo ano, cerca de 300 alunos aprendem a consertar e recuperar computadores nesse curso Ungama, cidade a 30 quilômetros de Brasília. Esse cabo aqui é de quantas vias? 40 ou 80? O curso de 6 meses é de graça e uma chance para aprender uma profissão. Hoje, todos os professores daqui são ex-alunos. Ah, foi muito bom, tive grande experiência aqui, aprendi muita coisa e agora eu estou podendo passar para os alunos. As aulas são para jovens de comunidades carentes. A maioria deles não teria condições de pagar pelo curso. O curso é muito caro, ele é em torno de R$ 2.000 um curso bom. É legal o projeto assim do curso de graça, porque tem muita gente que quer fazer e não tem como pagar. Os computadores que são recuperados por esses alunos são doados para escolas, bibliotecas e associações sem fins lucrativos. Desde que o projeto foi criado, já foram doados mais de 5 mil computadores, uma média de 40 por mês. O projeto faz parte do programa Computadores para Inclusão do Ministério das Comunicações. O programa já investiu quase R$ 8 milhões em cursos como esse em todo o país e já capacitou mais de 3 mil jovens. Formam jovens para a manutenção desses computadores, formam jovens para trabalhar no desmonte e no preparo desse equipamento para ele ser melhor utilizado e, por sua vez, com esses cursos, esses jovens, eles têm acesso ao mercado, porque sabe muito bem que há uma demanda muito grande por técnicos na área de hardware em computadores. Além do conhecimento técnico, o programa também promove a conscientização dos alunos sobre o descarte adequado de resíduos eletrônicos. A função ambiental é fundamental. Eles dialogam com a Política Nacional de Resíduos Sólidos através dos descartes de equipamentos eletrônicos e através dessa política, eles então tiram dos grandes lixões, dos grandes aterros sanitários, esses equipamentos que precisam, na verdade, ter uma destinação especial. O Disque 100 da Secretaria de Direitos Humanos recebeu mais de 100 mil denúncias envolvendo violência contra os idosos entre 2011 e 2015. Além do telefone, as denúncias podem ser feitas direto nas delegacias ou nos centros de referência especializadas de assistência social, os CREAS. A violência contra o idoso muitas vezes acontece dentro de casa, cometida por alguém da família. Esse é o caso desta senhora, de 69 anos. O braço quebrado é resultado de uma agressão sofrida pela neta, de 19 anos, que ela ajudou a criar e que mora na mesma casa. Aí ela me deu tapa na cara, ela já me cortou o braço assim. O avô, de 74 anos, conta que o casal de idosos não teve coragem de abandonar a agressora, já que ela não tem para onde ir. Para onde ela vai dormir? Aonde ela vai comer?
Eu fico pensando que a gente não merecia uma coisa dessa, né? Entre 2011 e 2015, o Disque Direitos Humanos recebeu mais de 100 mil denúncias envolvendo violência física, psicológica, abuso financeiro e negligência contra os idosos. Os casos são encaminhados aos órgãos de proteção e acompanhados pelos CREAS, os Centros de Referência Especializado de Assistência Social. A gente tem vários mecanismos de defesa dos direitos do idoso, né? Tem o Disque 100, tem o CRAS, que é o Centro de Referência da Assistência Social, os CREAS, que estão de portas abertas para ajudar a denunciar e acabar com esse ciclo de violência, que infelizmente existe. A população brasileira está envelhecendo. Segundo o IBGE, a expectativa é que em 2060 o país tenha mais de 58 milhões de pessoas idosas, o que vai representar um quarto dos brasileiros. A gente tem uma preocupação com o aumento a cada ano da quantidade de ligações que a gente recebe com essa informação, com a informação de violência contra a pessoa idosa. Hoje, a mais anunciada é a negligência, que é a porta de entrada para que a gente comece a identificar outras formas de violência. Em segundo vem a psicológica, que é aquela que o idoso passa a sofrer ameaças internas, e isso é mais difícil ainda de ser identificado, porque são formas muito secretas, na maioria das vezes está dentro da convivência familiar, da sua residência. Tem a patrimonial, tem a financeira, e assim são, infelizmente, diversas formas de violência que a gente tem identificado pelo Disque Denúncia, discando 100 e dizendo que um idoso está sendo violentado, está tendo o seu direito, de certa forma, negado. Você sabe o destino daquela verdura que chegou ao final do dia e o feirante não conseguiu comercializar? Ou itens doados por supermercados? Frutas e verduras vão para a mesa de milhares de brasileiros que não têm acesso regular à alimentação. O trabalho que combate o desperdício é feito há mais de 10 anos pelos bancos de alimentos. Boa parte dos alimentos que não conseguiam ser comercializados no CEAGESP em São Paulo era desperdiçada e ia parar no lixo. Isso mudou com a criação do Banco de Alimentos em 2003. Uma média de 140 mil toneladas de alimentos são doadas todos os meses e passam a matar a fome de muita gente. Aqui no CEAGESP, o maior entreposto de alimentos da América Latina, os produtos que estão fora dos padrões de comercialização são selecionados e doados aqui para o Banco de Alimentos. A gente vai conversar agora com a Alessandra, que é a nutricionista responsável aqui no banco. Alessandra, desde quando que o banco existe? Quais são os números, né, durante essa história? O Banco de Alimentos ele foi criado em 2003, estamos com 12 anos de funcionamento. Durante esse período, até maio de 2015, nós conseguimos arrecadar mais de 20 mil toneladas de frutas, verduras e legumes. Distribuímos mais de 17 mil toneladas e conseguimos realizar mais de 12.600 atendimentos para as entidades cadastradas. E qual é a diferença do alimento que é doado aqui para o banco daquele que a gente compra lá na feira, que a gente compra do comerciante? O produto que vem para o banco de alimentos, ele perdeu o seu valor comercial. É uma fruta, uma verdura, um legume que não está dentro dos padrões para comercialização, mas estão próprios ainda para o consumo humano. Por exemplo, a fruta, ela está mais madura. O legume, às vezes, é um ferimento externo na sua casca, às vezes não está no tamanho adequado para comercialização. E aí vem para doação no banco de alimentos. Essas caixas com alface, abobrinha, tomate, cenoura e laranja vão para uma instituição que fica a cerca de 30 quilômetros do CEAGESP. Os alimentos vão para a Casa do Cardíaco, em Diadema, cidade da região da Grande São Paulo. Aqui, pacientes de baixa renda encontram hospedagem e alimentação. Esse casal de Roraima foi acolhido em fevereiro. A gente fica o tempo que a gente precisar do tratamento, que a gente está aqui em São Paulo, a gente fica o tempo que for. E é muito bom a casa, muito boa para nós. A doação do banco representa a principal fonte de alimentos para as refeições na casa. Nós alojamos, às vezes, 20 pessoas, 40. Então é de extrema importância essas doações de alimentos para que a gente possa continuar mantendo o nosso trabalho, né? O Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome financia 109 bancos de alimentos em todo o Brasil, administrados pelas prefeituras municipais. Existem ainda 105 bancos ligados à iniciativa privada.
A ideia agora é criar uma rede que promova a gestão integrada dos bancos. A ideia é que a gente possa trocar experiências, possa discutir e debater os desafios da gestão dos bancos de alimentos no seu cotidiano e ir caminhando no sentido de que, localmente, as diversas iniciativas tenham uma gestão mais articulada. As instituições interessadas em oferecer cursos pelo Pronatec Agro já podem apresentar suas propostas pelo Sistema Nacional de Informações da Educação Profissional e Tecnológica do MEC. Os cursos devem atender agricultores familiares e jovens da área rural, além de trabalhadores rurais, técnicos do setor agropecuário, recém-formados, estudantes de escolas técnicas e também de ensino médio. Mais informações em agricultura.gov.br. Termina no dia 30 de junho o prazo para agricultores renegociarem ou quitarem dívidas de linhas de crédito do Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o PRONAF. Há 5 anos, Joaquim, que é assentado da reforma agrária no município goiano de Cabeceiras, conseguiu um crédito de R$ 7.500 do PRONAF, o Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar. Com o dinheiro, ele comprou porcos e cabeças de gado. O tempo foi passando e, sem conseguir pagar as prestações do financiamento, o agricultor acumulou uma dívida de quase R$ 10.000. Não poderia vender o gado para pagar, tinha que produzir para pagar, e foi pagando. Aí na minha questão eu fiquei devendo 3 parcelas, com a do ICI, aí fiquei devendo as 3 parcelas. A saída foi buscar a renegociação. O produtor rural decidiu quitar o que devia e com isso conseguiu um desconto de 80% no valor original da dívida. Agora, com o nome limpo na praça, o seu Joaquim pretende até utilizar um novo crédito do PRONAF. Quais são os planos para esses novos recursos, seu Joaquim? Investir no gado leiteiro para entregar o leite para a cooperativa para melhorar a renda na parcela, né? Para poder a gente sobreviver melhor. Agricultores com dívidas no PRONAF têm até o próximo dia 30 para solicitar a renegociação ou a liquidação da dívida e aproveitar o mesmo desconto de Joaquim. Para liquidar essas dívidas, eles precisam procurar a agência bancária em que eles contrataram um crédito do Banco do Brasil, do Banco da Amazônia ou do Banco do Nordeste, entrar em contato com o gerente, onde vai ser calculado o valor da dívida e emitido o boleto. Quem não puder quitar a dívida pode pagar um sinal de 5% do valor devido e obter desconto de 40%. Nesse caso, vai poder pagar o restante em até 10 anos com juros de 0,5% ao ano. É importante que eles voltem a ter vida creditícia e margem de pegar crédito no banco para potencializar a produção agrícola nos assentamentos de reforma agrária. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e um excelente fim de semana. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.